the grand i will give you anything you wish name a favor of me you know what i want to do because he's a he was a total drunk yeah. and he said i want to P alguns dias atrás eu fiz uma modificação no super nintendo onde eu coloquei um, uma placa que fazia o papel do chip rgb e funcionou muito bem Legal, ótimo. Terminei o vídeo, coloquei no YouTube e tal. Aí eu decidi mudar um pouquinho o meu espaço aqui. E deixei esse videogame rodando, com a câmera exatamente onde ela tá. Simplesmente para ter uma noção do espaço televisão, tudo mais, as coisas. Conforme eu estava organizando o quartinho, é, eu percebi que a televisão apagou ficou azul. Eu não vi isso acontecer. Eu estava. Olhando para outro lado, quando eu olhei, televisão apagada. Falei, será que eu fiz alguma coisa errada? Então, vim aqui, desliguei, liguei, a imagem apareceu, legal. Continuei mexendo e ele fez exatamente isso que ele acabou de fazer. Simplesmente apagou. Falei, pô, será que o meu, minha modificação tá errada? Fiz exatamente isso, desliguei, liguei novamente, da vez que eu fiz a imagem voltou. Falei, bom, alguma coisa está acontecendo. Comecei a ver, puxei o meu minha sonda de som, né? Coloquei e vi que não estava saindo som também. Ou seja, não é a minha modificação de vídeo. Tem algum problema nessa placa. Ela desliga sozinha. E eu achei que talvez vocês gostassem da ideia de me acompanhar enquanto a gente tenta encontrar esse problema. Descobre por que, que esse super interno está desligando. Como eu falei para vocês, aparentemente o problema não é a modificação. Se a gente jogar na televisão agora que ele tá apagado durante algum tempo, ou desligado durante algum tempo, vamos ver. Ó, vamos ligar. Ó, imagem. Eu não tô mexendo em nada, tá? O videogame tá parado. Curiosamente, agora, só porque a gente está filmando, obviamente, ele aparentemente não quer desligar. E, e aí? Ah, é. Apagou. Tá vendo? Legal, eu vou deixar ele exatamente como ele está. Tá bom, a televisão tá lá, ele tá apagado. Primeira coisa que eu quero saber é a seguinte: ele tá com tensão ou o regulador morreu? Vamos pegar no terra e vamos pegar na saída do chip de reset ou melhor, na entrada do chip de reset. Aparentemente ele tá com 5.15. Ou seja, não caiu a atenção desse videogame, certo? Vamos testar o som dele. Para isso eu vou ter que tirar esse esse escudo. Vamos, deixa eu tirar ele com cuidado para não quebrar nada no meu mod e a gente volta a testar. Tô com o meu teste de som. Eu tava com o meu teste de som. No videogame Quando aquela tela Quando o videogame tava rodando É Olha só, ele funciona rapidamente Vou colocar aqui novamente Ó, tô ouvindo o som na caixinha Vamos esperar O, o videogame morrer Muito... a ah, morreu Quando ele apaga ele mata o som também. Ou seja, o problema não é a minha modificação de vídeo. É, a gente ainda pode testar mais. A gente pode simplesmente desconectar os 5 volts da minha modificação e ver o que acontece. Mas acho que já ficou bem claro que não é ela que está causando esse problema. Algo aqui está acontecendo. tá? Uh, eu colei ela aqui num canto que não vai interferir em nada, não terra. Então a modificação pode ficar aí quietinha. Existe alguma coisa que está fazendo esse videogame. Desligar, simplesmente desistir de existir. <laughs> eu gostaria de saber o que, que é. primeira tentativa que eu vou tentar é a seguinte: eu vou colocar um multímetro. Legal aqui para isso, honestamente, seria uma... um osciloscópio. Mas, como eu não tenho osciloscópio, vamos usar multímetro mesmo. Eu quero ver se existe uma queda de tensão no momento que esse videogame desliga. É possível que a tensão caia e aí ela volte. Então eu vou pegar duas garrinhas de jacaré e a gente vai fazer esse teste tentar ver se ela cai. Voltamos. Bom, o que, que eu fiz aqui? Simplesmente liguei o multímetro no output desse regulador. Eu tô usando um multímetro analógico. Tá, tem motivo para isso. Se eu usar um digital. Se ele der uma pequena piscada, é capaz de eu não conseguir ver no display, ele tem um atraso na exibição. No analógico, eu vou ver o ponteiro descer. Então, vamos ligar esse videogame e ver se a gente tem uma resposta de alguma coisa. Desligou. Eu não vi a agulha se mover. Mas o regulador está absurdamente quente. Eu vou lá o vídeo, vou olhar o vídeo para ver se a agulha mexeu alguma coisa. Não, a agulha não se movimentou. Nem um pouco. Algo tá fazendo com que esse videogame se desligue sozinho. Uma das coisas que a gente pode fazer nesses casos é literalmente sentir com a ponta dos dedos e ver se tem algum componente que está quente. É totalmente possível que a gente tenha um componente ruim. E conforme ele começa a esquentar, uma hora ele dá curto e derruba o videogame ou faz alguma coisa desse tipo. Então o que eu vou fazer? Eu vou basicamente ligar ele, jogar 5 volts e começar a sentir com a ponta dos dedos ver se algum deles. Está mais quente do que deveria. Vamos tirar esse trambolho daqui e ver se a gente acha alguma coisa. Eu não sinto nada Placa inteira Parece Tá em temperatura ambiente Tá tudo certinho A única coisa que com certeza tá quente que Só o diabo É esse regulador Eu não confio nele Eu quero Mesmo que não seja esse o problema Eu vou trocar esse regulador Ó, espero que você Consegue ouvir o som Morreu não tem mais som nenhum. Ou seja, ele apagou quase que imediatamente. Então o problema não é o regulador. Minha dúvida é, o regulador esquentou. Um pouco. Não parece fora de questão. Isso aqui estava esquentando bastante. Ok. Qual será o nosso problema? Essa parte está sendo narrada depois do vídeo ter sido gravado. Eu esqueci de colocar o microfone de lapela. Mas uma coisa que eu notei, talvez você já tenham notado antes, mas eu só percebi naquele momento, é que esse videogame não tem botão de reset. E eu fiquei em dúvida. Eu pensei, Pô, será que o botão de reset é necessário no Super Nintendo? De repente, sem ele, tem alguma perna flutuando ou algo assim. Abri o esquema, olhei. Não era realmente isso. No entanto, isso pelo menos colocou na minha cabeça a ideia de que talvez. O problema possa estar na linha de reset. Ah, ah. isso explica muita coisa. Vamos lá e vamos ver se a gente consegue reproduzir. Funcionando. Morto. <laughs> yes. Seguinte. Minha, li, minha linha de pensamento foi a seguinte. Por que, que esse videogame está resetando? Se você tem um problema de processador ou alguma coisa desse tipo, você deveria haver um processamento zoado, mas não ele simplesmente morrer, apagar desse jeito. Isso me dá a sensação de ser alguma outra coisa. Alguma coisa comandada. Se aqui isso faz algum sentido. A ideia aqui é a seguinte: Estamos gravando, né? Então. A ideia aqui é a seguinte: a, é, Esse videogame está sendo mandado desligar. Algum CI tá mandando ele simplesmente apagar. Que CI é esse? Qual é o único sei que a gente tem aqui que simplesmente pode desligar o videogame por vontade própria? SIC. O único CI que tem um controle que é basicamente isso. Você tem um cartucho pirata inserido, desliga. O problema é que normalmente ele faz isso no momento que você liga. Você ligou, ele já faz a verificação e nem inicia realmente o videogame. Por algum motivo, esse sei de SIC ele tá. É... Decidindo no meio da operação, de... ah, não, na verdade o cartucho não é original, que é, diga-se de passagem, e mandando o videogame desligar. Então o que eu fiz foi testar no pino de reset do SIC que é este aqui, deixa eu puxar esse outro esquema que eu estava usando para cá. Pronto, Tá vendo esse pino aqui, 10 reset, invertido, né, na realidade. Por que ele é reset invertido? Porque ele, quando ele vai a zero, ele é comando de resetar. Eu falei, pô, vamos ver o que está acontecendo. Aí, coloquei simplesmente o multímetro ali, beleza? 5V, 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 5V. 5V. Na hora que ele reseta, ele pão, zero. Porra, por quê? Mas agora eu fiz o teste derradeiro aqui. Que foi simplesmente ligar a televisão fazer o console rodar e ah não deu nem tempo vamos ver se a gente consegue aqui e apertar o ci morreu de novo ligou apertei o ci morreu ligou apertei o ci morreu ou seja esse ci tá maluco esse ci tá é, perdido Tá mandando recetar. A gente tem alguns motivos para isso. Que podem ser o um motivo, tá? É, algumas razões que podem ser o um motivo para isso. Primeiro deles, sem bichado. Ter que trocar o sem inteiro é uma possibilidade. Mas tem uma segunda possibilidade. Pode ser que o pino levantado, quatro DCI que levantaram na hora de fazer o desbloqueio dele. Que é esse aqui, ó. Ah, câmera 3, aqui. Aqui. Esse CI aqui, ó, se vocês olharem este pino, é um pino levantado, que é normal, tá? Esse é o processo de desbloqueio realmente. O que pode estar tá acontecendo, sei lá por quê, é que talvez a flutuação do sinal nesse pino esteja fazendo com que ele simplesmente fique maluco. Não estou dizendo que esse é necessariamente o que essa é necessariamente a razão desse problema pode ser que não seja pode ser que este pino aqui que está levantado não esteja flutuando pode ser que o, o CI esteja mal soldado pode ser ou simplesmente o CI está com problema só que o CI está com problema não deveria causar essa situação de você encosta nele ele simplesmente uh, decide que não quer mais funcionar então o que eu acho que está acontecendo é que está vendo uma flutuação aqui o que eu vou fazer eu vou pegar essa perna que está levantada em vez de deixá-la levantada eu vou jogar ela no terra Feito. Eu trouxe um fiozinho da, do terra para o pino 4. A mesma modificação que todo mundo faz, só que normalmente, normalmente é, se deixa esse pino 4 flutuando. O que eu fiz foi amarrar ele no terra, ou seja, o pino 4 necessariamente é terra. Agora vem a minha dúvida. Será que isso vai fazer esse videogame parar de desligar? Vamos descobrir. Não sei por que essa câmera adora ficar fazendo auto foco. A gente não tem realmente como saber, né? Agora pra gente saber isso, tem que deixar esse esse videogame funcionando. Então, o que eu vou fazer é o seguinte: vou deixar simplesmente um cronômetro aqui do lado e vamos dar um tempo para esse videogame e ver o que acontece. Deu, né? 23 minutos? Porra, que beleza. Nós aterramos o nosso pino 4 do CI-SIC. Se a gente olhar aqui no circuito... Desktop. Esse é o nosso SIC, certo? f 411 uh, Pode ser B, pode ser A, depende da região do teu videogame. Pino 4, aqui, é esse P003, é, o P03. Isso aqui é, na realidade, uma. a perna que desabilita a trava do Super Nintendo para que ele só rode cartuchos originais. O que a gente faz aqui é simplesmente levantar essa perna, tirar ela dos 5 volts aqui do VCC e, colocando ela em terra, ele para de fazer essa verificação e o videogame. Funciona qualquer tipo de cartucho. O problema é a ideia da gente levantar essa perna 4 é para que ela não fique no VCC. Esse tipo de CI ele só aceita dois estados. Isso aqui não é analógico, isso aqui é digital. É 1 um ou é 0. Quando ele está conectado, ele está indo para 1, um, que é VCC. Zero é terra. No entanto, se ele não estiver realmente no terra. Se ele variar, se ele pulsar, qualquer coisa desse tipo, ele pode ativar o CI. O CI faz a verificação, verifica que não é original, seja lá por quê, não é realmente o caso, mas simplesmente esse negócio dele subir, deixa o CI maluco e plano, pode derrubar ele. Então não é comum você precisar fazer isso, tá? Mas nesse caso especificamente a gente teve que tirar esse 03 daqui do do, do VCC e colocar ele realmente no terra, garantir que ele é sempre zero. Fazendo isso, aparentemente, nós resolvemos o nosso problema. Algo interessante aqui é que antes eu encostava no CI e o videogame desligava. Se eu jogar na televisão, vocês podem ver que agora eu encosto no CI e nada acontece, porque esse pino não vai sair de terra, ele está ligado direto. Ok? Então. É isso. Eu vou ser honesto, quando eu comecei esse vídeo eu não sabia qual era o problema. Eu não tinha a menor ideia do que estava rolando. É, eu só sabia que ele estava desligando e eu estava meio tipo, por, por que? Será que foi a minha modificação? Isso vocês estão vendo na TV agora é com a minha modificação rodando. Então realmente o problema não é esse. Estava com medo, talvez ela estivesse puxando muita atenção e matando o 7805. Obviamente o problema não era esse. Então agora vou só remontar esse videogame, colocar um botão de reset aqui que eu não tinha notado que estava faltando e. É isso. Obrigadão, pessoal. Desculpa se esse vídeo foi meio desconexo. É como funciona quando a gente está buscando a solução de um problema que a gente não sabe qual é. Deixa aquele joinha, inscrevam-se no canal, comentem. Fiquem à vontade. O espaço é embaixo de vocês. Obrigadão.